Ok, hoje a gente vai fazer a primeira aula, né? A gente vai falar basicamente sobre as equações de Maxwell no regime harmônico, ou seja, nós concluímos a disciplina de eletromagnetismo avançado, nós já fizemos isso lá, a gente tem uma interseção das duas. Essa parte a gente cobriu um pouco lá, tá certo? A gente vai repetir aqui e começa de novo. Então, como eu falei, eletromagnetismo avançado e fundamento de ótica são os cursos em sequência correspondentes aos da graduação, que são eletromagnetismo 1 e 2, só que o fundamento de ótica é um pouco mais de outros temas que não são tratados lá, certo? Então, tudo que a gente vai fazer, né, é governado basicamente pelas equações de Maxwell, né, que governam o campo eletromagnético, e uma das consequências é a propagação eletromagnética, né? E a interação desses campos com a matéria, né? É dessa interação que resultam as propriedades que a gente observa no nosso dia a dia, as cores dos objetos, etc. Certo? E a gente faz dispositivos baseados nessas interações, né? Como é que a matéria afeta o campo eletromagnético, e como a gente pode usar isso para fazer as coisas funcionarem, né? Bom, a gente culminou na primeira parte, digamos assim, na parte anterior da eletromagnetismo avançado, com as equações de Maxwell no regime temporal, né? Vamos lembrar aqui, são essas equações, certo? Relação entre rotacional de E e taxa de variação no tempo do campo B. É uma das equações. A outra, né, semelhante, que é a rotacional do campo magnético, né, em uma região que tem a fonte, né, igual a J mais taxa de variação do vetor de deslocamento elétrico. E as equações para as divergências dos campos B e D, né? Vamos só lembrar essas quantidades, né, já que a gente está iniciando agora, na primeira aula. As unidades, né? Campo elétrico, a gente usa sempre o sistema de unidades SI, né? Campo elétrico, a unidade dele é volt por metro, né? Volt por metro. Campo magnético, unidade de ampere por metro. Unidade do campo magnético, né? Ampere por metro. Vetor densidade de fluxo magnético é unidade de Tesla ou Weber por metro quadrado. Vou botar assim a unidade, né? Weber por metro quadrado, que é a definição do Tesla. Não confundir T com temperatura, né? Que a gente pode confundir a unidade de campo magnético Tesla, né? E o campo, o vetor densidade de fluxo elétrico, né? Coulombs por metro quadrado, né? Nós temos as equações de Maxwell e temos as relações constitutivas, né? Não sei se eu estou mostrando aqui. Bom, não, eu vou só reproduzir aqui para a gente lembrar. Relações constitutivas, né, que o campo, vou começar o campo elétrico, né, D, que é a densidade de fluxo elétrico, é epsilon zero E, mais a polarização, mais a polarização, né, polarização elétrica do meio. Se houver dipolos elétricos, você tem um meio isolante que é caracterizado pela polarização. O B, μ0H mais M, né? Na realidade, μ0, a soma dos dois, né? Mais M. Ε0 é permissividade elétrica, né? Vale 8. Vou botar ponto, tá? Nosso separador decimal, vamos usar ponto aqui. Pode ser que eu use vírgula de vez em quando, certo? Ponto é em inglês, né? Vírgula em português. Porque às vezes a gente faz gráfico, o gráfico tem ponto na separação decimal, né?
É, 10 ou menos 12 farads por metro. Que é a permissividade elétrica do vácuo. Mi zero é a permeabilidade magnética do vácuo, é 4 pi vezes 10 a menos 7 Henry por metro. E tem uma outra. Isso aqui também, tá certo? A gente tem um sobre 4 pi epsilon zero, 1 sobre 4 pi epsilon zero. Pessoal, vou ter que mudar aqui de quadro virtual, porque está ficando lento. Isso é porque, por alguma razão, quando se faz gravação pelo Google, essa gravação, eu acho que ele ocupa a minha memória do computador, né? Daí fica lento aqui, certo? Então, eu tenho que usar a lousa eletrônica do Google. Vou mudar aqui de quadro virtual, tá certo? Por isso que eu estava testando aqui. Deixa eu botar um. Pronto, tá negociando já. Ok, então. Vamos lá. Então, continuando, né? Você tem. O que nós sabemos que é 1 sobre 4 pi epsilon zero, né? Também é aproximadamente 9 vezes 10 a nona, né? Unidade da SI. Você tem o epsilon zero, uma outra forma de expressar o epsilon zero, que é 1 sobre 36 pi vezes 10 a menos 9, certo? Farad por metro, né? Muito bem. Bom, e você tem aí ainda, apareceu lá, né? Densidade de carga. Deixa eu ver aqui rapidinho. Vou botar aqui. Tá aqui, né? Densidade de cargas. Cargas livres, né? Unidade de coulomb por metro cúbico, né? E a unidade e a densidade de corrente, que tem a unidade de ampere por metro quadrado. Em geral, J é uma função de E, né? É uma função vetorial de E qualquer aí, certo? É uma função de J que depende do campo elétrico. No meio que satisfaz a lei de Ohm, isso aqui dá sigma E, né, no caso, certo? Então, observe a nossa notação que essas letras são arredondadas, né? Porque essas são as equações de Maxwell válidas para em qualquer regime temporal, certo? Qualquer que seja a variação no tempo das quantidades, né? No regime harmônico, que é o nosso foco da aula de hoje, a gente vai trabalhar. Então, primeiro, né? A gente tem que entender bem o contexto, né? Qualquer sinal num sistema linear, certo? Pode ser decomposto, né? Que varia arbitrariamente no tempo. Se o sistema que governa esse sinal, essas quantidades, é um sistema linear, né? Ou seja, você entra com as fontes, tem aqui um sistema, tá certo? Isso aqui é simbólico, tá, só, tá, pessoal? Entra com as fontes. Quem são as fontes? Densidade de carga e densidade de corrente, né? E as quantidades que emergem dessa interação com o sistema são os campos, né? E, B, etc. Certo? H, né? Num sistema linear, qualquer que seja a variação do tempo da excitação, você vai ter, tá certo? Você pode decompor as fontes, né, em integral de Fourier ou em série de Fourier, e pode decompor os campos e resolver para cada frequência. Então, essa é a ideia. A gente vai querer saber, bom, para uma dada frequência, qual é a relação entre quantidades, né? Importante, isso é para sistemas lineares. Então, a partir de agora, nessa nossa análise harmônica, a gente vai obter as equações de Maxwell no regime harmônico e a gente pré-assume que a gente está trabalhando com o sistema linear. Se o sistema for não linear, então algumas das coisas que a gente vai falar aqui não se aplicam. Por exemplo, né? Vou dar um exemplo aqui, certo? Uma coisa importante é a relação constitutiva, né? A relação constitutiva entre D e E, por exemplo, é D igual a epsilon zero E mais P, né? Certo?
Candidezas no tempo, né? Isso aqui fica no final das contas, uma vez que você determina a relação entre P e E, isso aqui fica uma função D do campo elétrico, certo? Ou seja, pode ser que essa relação se mantenha em cada componente ou não, certo? Então, D é uma função do campo elétrico. Só que num sistema não linear, o que acontece, né? Se o sistema for não linear, se o campo elétrico variar na frequência ômega, o campo D não necessariamente varia na mesma frequência. Você pode ter, por exemplo, se você tiver um meio quadrático, você vai ter componentes ômega, 2 ômega, 4 ômega, etc. Certo? Então, uma frequência ômega, o campo oscilando em uma frequência ômega, não quer dizer que D oscila na mesma frequência, porque o sistema é não linear. Então, na nossa análise, a gente assume que nosso sistema é linear. Então quer dizer o quê, né? Se campo elétrico oscilar em frequência ômega, D oscila em frequência ômega. Se a densidade de carga oscila em frequência ômega, se J oscila em frequência ômega, todo mundo oscila na frequência ômega. Então essa é a base da nossa formulação que a gente vai fazer agora, certo? Então, no regime harmônico, para sistemas lineares, para sistemas não lineares, nós temos a formulação, que são as equações que variam no tempo, para campos variantes no tempo, certo? Nós temos o teorema de Ponte para campos variantes no tempo. Tudo isso é válido, qualquer que seja o sistema, seja linear ou não. Se o sistema é linear, no regime harmônico, a gente agora está assumindo, né? Nós temos, sistema linear, né? Meios lineares, né? Sistemas lineares, né? Quer dizer, meios lineares. Os meios respondem linearmente. Ou seja, aplicou o campo, a resposta é proporcional ao campo aplicado, né? Então, o que acontece? A gente vai assumir, por exemplo, que as quantidades, digamos que F, o vetor F, represente uma das quantidades, né? E ou D, ou B, ou H, certo? E F representa grandeza de escalar. Por exemplo, nós temos aí a grandeza de escalar, que é a densidade de carga, né? Então, F, esse vetor aqui vai ser uma dessas quantidades, essa função escalar vai ser, por exemplo, a densidade de carga, que aparece nas equações de Maxwell, né? Ora, se nós sabemos a priori que os campos variam na frequência ômega, né? A gente vai variando a frequência ômega, quer dizer que os campos variam com cosseno de ômega t ou com seno de ômega t ou com cosseno de ômega t mais uma fase, né? Deslocado. Isso aqui é a combinação de seno e cosseno, certo? Em geral, é mais conveniente que a gente diga que os campos variam, né? A gente vai usar fatores complexos, né? Exponencial de J ômega t, porque ele tem tanto a informação da fase, cosseno, quanto quadratura, que é o seno, ou vice-versa, né? Tanto faz. Então a gente vai admitir que já se sabe a priori a variação temporal das quantidades. Então, um vetor F vai ser representado pela parte real de um fasor F, que depende das coordenadas, exponencial de J ômega t. Né? Então, eu sei a priori que minha quantidade, para calcular um campo físico, eu pego esse fasor, que eu vou determinar quem é nas equações de Maxwell, certo? Multiplico pela função do tempo, que eu sei qual é, né? Isso dá essa quantidade física. Por exemplo, se F, esse vetor aqui, for real, isso aqui vai dar o quê? F igual a F de x cosseno de ωt. Então, nessa formulação de regime harmônico, nós sabemos a priori que os campos variam harmonicamente numa dada frequência ômega, né? A gente vai já já falar um pouquinho mais da frequência, né? Frequência temporal, né? Frequência espacial também vai aparecer, tá certo? Então, essas coisas a gente vai falar, né? Então, o que nós temos?
Uma outra forma de. Então, ou seja, os campos E, D, B, H vão ser escritos dessa forma. É importante observar, certo? Que o campo físico é esse aqui, certo? Esse aqui é um campo virtual, né? Um fasor, um vetor e complexo ao mesmo tempo. Cada componente de F é um número complexo, certo? Por exemplo, né, se eu fizer em coordenadas cartesianas, F vai ser componente o quê? Fx. Ax, né? Mais Fy, Ay. Mais Fz, Az. Nessa nossa notação, F é um vetor complexo. Esses vetores são vetores reais, né? O espaço 3D. Mas as componentes são complexas. A componente Fi, ela pode ser escrita como sendo o quê? Módulo de Fi. Exponencial de J fase da componente I. Então, Fi é um número complexo, tem módulo e fase, certo? Então, isso aqui é um vetor, né, complexo. Então, a álgebra vetorial com números complexos não é a álgebra geométrica que a gente vê no espaço tridimensional, né? Nós temos aí três dimensões no espaço geométrico, vezes duas, que são as componentes reais imaginárias das componentes, certo? Então, não é o vetor geométrico que a gente está acostumado. Isso aqui é um vetor complexo. Às vezes a gente pode interpretar geometricamente o que que ele é, certo? A gente tem que se habituar com isso. A gente vai ver alguns paradigmas que aparecem aí, alguns paradoxos, paradigmas não, desculpa, alguns paradoxos que aparecem com o uso de vetores complexos, certo? Muito bem. Então, uma vez definidas essas quantidades, por exemplo, a função f, né? Arredondada é a parte real de uma função. Talvez devesse usar uma outra letra. Bom, vou usar assim. Um f reto aqui diferente, tá certo? Deixa eu fazer um pouco diferente aqui. Vou botar essa bolinha aqui para dizer que esse f é arredondado. Isso aqui é um f normal, né? Exponencial de j ωt, mesma coisa, para as grandes escalares. Uma outra forma de representar isso aqui é. Eu posso falar também assim, ó, F é a parte real, né? F exponencial. Posso escrever também assim, né? F é 1/2, né, da soma desse vetor com o complexo conjugado dele. Ou seja, F exponencial de ωt mais complexo conjugado. Isso é uma outra forma, né? O F aqui redondinho também, mesma coisa, 1/2, né? E F conjugado. Coisa mais importante quando se lida com essas formulações é não confundir um campo que é complexo com um campo que é verdadeiro. Isso aqui é campo físico que a gente observa, certo? Isso aqui é coisa virtual, né? São fasores, são elementos matemáticos auxiliares para calcular o campo físico final aqui. Então, as equações, a equação da onda, as equações de Maxwell são as equações no campo no mundo físico tradicional, né? A gente está introduzindo esses fasores para ver equações equivalentes que vão aparecer agora. Então, veja, a gente pode escrever dessa forma. Então, aqui, quando eu tenho rotacional de E, né, igual a menos dB dt, eu vou precisar calcular a derivada de um vetor, por exemplo. Então, como é que fica aqui? dF dt, né? É fácil derivar, né? Só derivar a função complexa aqui. Aqui vai ficar o quê, né? 1/2. Derivado disso aqui vai dar J ômega F, né? Exponencial de J ômega T. Mais o complexo conjugado, que é menos J ômega, né? Então, a derivada faz com que você, a parte real, né,
o fasor que aparece é, na derivada, aparece multiplicar o fasor por J ômega. É assim que é feita a derivada, né? Na prática. Então você combina a parte real, dFdt, que seria, se você usar essa fórmula, né? dFdt, basta fazer a parte real, né? De J ômega F exponencial. O fasor que aparece é J ômega F. Então, na prática, a derivada é como se você pegasse o fasor e multiplicasse por J ômega. E para calcular o campo físico, você faz essa álgebrazinha aqui. Então, introduzindo essa notação aqui, isso aqui vai ficar como, né? Nabla é um operador real, fixo, físico, vai ficar rotacional de exponencial de J ωt. Vou botar assim, mais complexo conjugado. Mais rotacional do. Complexo conjugado do Nabla é ele mesmo, porque esse aqui é real, né? Esse aqui é um operador real, né? Então, mais o complexo conjugado. Então, tanto faz eu botar o parênteses aqui ou aqui, no mesmo estado. É igual a. Isso aqui é um meio, tá certo? Esqueci do meio aqui, um meio. Igual a, do lado direito, derivada menos um meio de quem, né? Daí vai ficar o quê? J ômega B. Mais complexo conjugado. Então, para igualar essas duas equações, basta igualar esse termo com esse, porque o outro automaticamente vai ser satisfeito. Então, fazendo isso, nós temos o quê? Ora, isso aqui, a derivada espacial de J ωt, isso aqui não depende das coordenadas, sai da derivada, vai ficar exponencial de J ωt, cancela com esse. Então, você fica com uma equação simples, rotacional de E. Para menos J ômega B. Satisfazendo essa equação aqui, o complexo conjugado é automaticamente satisfeito. Então, a equação equivalente no regime fasorial da primeira equação de Maxwell, que é a lei de Faraday no regime temporal, é essa, né? Ou seja, rotacional de E, a derivada virou J ômega vezes o fasor B. Então, aí a gente tem a regra para todas as equações de Maxwell agora, certo? Então, como é que nós ficamos? Bom, aí a gente pode ver já direto, né? No regime harmônico, o que a gente vai ter? Esse resultado aqui, ó. Então, onde tiver derivada, bota J ômega no lugar. Então, no regime fasorial, você tem as quantidades rotacional de E menos J ômega B. Divergente de D, fasor, né? Igual, observe que essas letras são retas, né? Certo? As redondas são os campos físicos, as retas são os fasores. Rotacional de H é igual a J mais a derivada de D, que dá J ômega D, no caso fasorial, né? Divergente de D é igual a zero. Ou, desculpe, divergente de B, né? Isso aqui é um B, certo? Isso aqui está errado. Divergente de B, fasor B igual a zero. Então, importante observar, né? Isso aqui, ó. Eu vou fazer aqui separadamente. Regime temporal. Quando você calcula os fasores, né, no fim você calcula. Bom, quem é o campo no regime, o campo físico? É um vetor que depende de três coordenadas, representadas pelo vetor posição x e do tempo. Tá? No regime fasorial, a função, o argumento T saiu, certo? E agora você só precisa calcular os fasores, porque com esses fasores você constrói o campo físico. E esses fasores só dependem das três coordenadas, né? Por exemplo, em coordenadas cartesianas, isso aqui é x a x mais y a y mais z a z, né? Certo? Bem.
Se tem alguma dúvida aqui. Só um minutinho. Nada aqui não, né? Muito bem. Se tem alguma dúvida aí. Não tem dúvida, né? Ok. Então, bom, daí você tem as relações constitutivas. Que é simplesmente botar as letras retas, fasores, né? D igual a epsilon zero E mais P, B igual a mi zero H mais M, e J é sigma E, porque a gente está no meio linear, né? Que obedece a lei de Ohm, se for o caso, se existir esse meio, a gente vai ter essa relação. Mais uma vez, se o sistema for não linear, a gente vai ter que voltar e fazer uma decomposição em frequência, tá certo? E sair igualando frequência a frequência, né? Ver como é que fica a situação. Tá? Bom, aqui estão os parâmetros que eu já falei, né? As condições de contorno são as equações, as condições de contorno derivadas, no caso, valendo do tempo, não muda praticamente nada, agora envolve os fasores, né? Então, nós temos aqui, ó. Numa interface de dois meios, em que N é um vetor, por definição sempre, N é um vetor que vai do meio 1 para o meio 2, quaisquer que sejam os meios 1 e 2 que vocês definirem. Se você botar 1 aqui e 2 aqui, se fizer 1 e 2 aqui, então N vai para cá, certo? Então N vai de 1 para 2 sempre, tá? Sequência de baixo para cima, né? 1 para 2. Então, se você obtém os campos fasores no meio 2, são essas quantidades, e os fasores no meio 1, então você tem condições de contorno, que são continuidade da componente tangencial de E. Isso aqui é falando em coisa geométrica, lembrando que esses fasores não têm interpretação geométrica, né? A componente tangencial seria a componente no plano, né? Certo? A gente vai ver que às vezes o campo roda no espaço e ele não fica num plano só, então tem que tomar cuidado. Então, guardadas as devidas proporções, vamos assumir que as coisas são geométricas, mas quando não for, a gente olha direitinho para dar uma olhada, para ver se faz sentido o que a gente está dizendo. Tá bom? Então, isso aqui, no campo físico, quer dizer que essa equação, no caso físico, quer dizer que o campo, a componente tangencial do campo é contínua, certo? Quer dizer que o vetor de diferença é paralelo a N, né? Vetor de diferença, certo? Então, o vetor E do lado 2 menos E do lado 1 tem que estar alinhado na direção de N, porque isso aqui dá zero. Por outro lado, o campo tangencial H ele é descontínuo se tiver uma densidade de corrente superficial, certo? A gente vai falar já já sobre isso. Da mesma forma, isso aqui vem da lei de Gauss, né? O campo D tem uma descontinuidade igual à densidade de carga livre na interface. E a componente normal de D é contínua. N escalar B2 menos B1 igual a zero, quer dizer que B normal é contínuo. Em geral, para campos dinâmicos, essas quantidades de superfície são nulas. Tá? Porque o campo ele penetra no meio. Tá? Tem uma penetração no meio. Então, se a gente levar em conta essa penetração, então a gente vai usar K igual a zero e Rho S igual a zero. Se a gente assumir que o meio, por exemplo, um condutor, né, ele é perfeito, que o campo não entra de jeito nenhum, então as coisas terminam na superfície do condutor, então a gente pode usar conceitos esses conceitos de corrente de superfície e carga de superfície, certo? A gente vai mostrar como fazer isso quando trabalhar com guia de onda, certo? Acontece esse tipo de coisa, né? Você pode calcular perdas, assumindo que o campo termina no condutor, depois leva em conta as perdas de forma independente, certo? Aí você lida com essas quantidades de superfície. Mas, em geral, você às vezes precisa calcular o campo dentro do condutor, por exemplo, né? Então não tem corrente de superfície, a corrente está se distribuindo no volume, a carga se distribui no volume, né? Então, por exemplo, às vezes você tem dois meios em um meio intermediário de espessura muito pequena.
pode assumir que toda a carga, toda a corrente está nessa superfície condutora, nessa lâmina, uma lâmina condutora no meio. Isso pode acontecer. Né? Deixa eu mostrar aqui. Você está estudando uma situação em que você tem aqui um meio, né? Em contato com outro meio, mas no, entre os dois, você tem um meio intermediário. Aqui, vermelho aqui, é uma lâmina de matéria condutora muito pequena, você introduz no seu problema, você fabrica um dispositivo com essa lâmina. Né? Então aqui, o campo penetra aqui, e o campo aqui praticamente não tem espessura. Então você usa, assume que, por exemplo, tem densidade de carga, densidade de corrente, nessa lâmina aí, se for o caso. Né? Então nesses casos você pode usar essas condições de controle. Quando você tem um campo que penetra no material, você não tem nem densidade de carga de superfície, nem corrente de superfície, porque são funções que ocupam, que existem no volume. Né? Então, a gente tem que analisar, caso a caso. Certo? Bom, então, essas são as equações de Maxwell, a gente vai trabalhar com elas, vamos chegar nas equações de Helmholtz, eu acho que não é hoje, né? Isso aí é na próxima aula. Não, a gente vai falar isso hoje ainda, certo? Equação de Helmholtz, que é rápido, né? Muito bem, então, vamos agora ver como é que é o balanço de energia no caso de campos harmônicos, né? Então, vamos falar sobre o teorema de tentando usar aqui, não está. Poxa, acabou. Aqui, ok. Essas notas aqui terminam aqui, acho que eu tenho que continuar com a outra, peraí, só um minutinho. Deixa eu ver se é isso aqui. Ah, é aqui, tá bom, deixa eu pegar essa nota aqui e botar aqui. Certo? Então você tem aí. A gente vai fazer isso aqui, né? Nessa aula de hoje, vai continuar até aqui, certo? Continuar aqui, né? Essa parte aqui, certo? Bom, deixa eu abrir aqui nas minhas notas aqui também. Uma, dois. Deixa eu ver, rapaz. Deixa eu te sumir aqui o negócio. Só um minutinho, pessoal, que eu não estou achando aqui minhas notas de aula. Só um minuto. Dois, até aqui. Tudo bem, então. Danada isso aqui, rapaz. Só um minuto. Agora ele está aqui. Aula 1. Falta aqui. Ah, tá bom, está aqui. Só um minutinho. Ah, tá certo, ok. Ok. Muito bem, então, nós temos o teorema de Poynting. Já derivado no caso variante do tempo. Certo? Então nós temos aí, deixa eu só escrever o teorema de Poynting como é que ele é, certo? Deixa eu apagar isso aqui.
Bom, teorema de Poynting, no regime, no caso, no regime temporal, né? Teorema de Poynting já foi derivado anteriormente, né? É um balanço de energia, né? E a gente identifica o fluxo de potência, que é integral superfície, né? De vetor de Poynting, é um S arredondado, tá certo? É sigma, né? Elemento de área. Então você tem aqui uma superfície fechada. Vou botar aqui embaixo. Mais ou menos. Tem uma superfície sigma, cujo elemento de área, vetor área diferencial de sigma, aponta para fora, né? Ocupando o volume V. Então a gente quer saber, bom, tem campo eletromagnético em torno, entrando e saindo aqui, tá certo? Ondas eletromagnéticas. Então tem um balanço de. O potência que flui para dentro do volume tem que ser contrabalanceado com perda de potência, ou ganho, né? Pode ser também, mesmo, pode ser ativo. E variação da energia armazenada. Como é que isso se dá? Bom, uma coisa é a densidade de potência, que é o vetor S, vetor de Poynting. Isso aqui vai dar. Uma parte é usada para interação do campo com os portadores de carga, da integral de volume de J escalar E, né, que dá potência ômega, se for meio passivo, certo? Mais integral de volume de HdBdt. Mais B de HdBdt. Mais EdDdt. Isso aqui é o no regime variante no tempo, tá certo? Esse S é o vetor de densidade de potência, o vetor de Poynting, que vale E vetorial H. Se vocês forem ver, né, a unidade física é volt por metro vezes ampere por metro, dá volt de ampere por metro quadrado, que é o quê? Watts, né, por metro quadrado, certo? Densidade de potência. Quando se integra na área, dá potência em watts. Então, esse menos quer dizer o quê? O fluxo do vetor de Poynting para dentro do volume é utilizado, essa potência é utilizada para quê? Para fazer o intercâmbio com os portadores de carga, né? Transferência de energia. Parte é usada nesse mecanismo e parte é usada para fazer variação no tempo da energia magnética e da energia elétrica no meio. Então, observem que a gente lida, certo? Quando a gente está falando em energia, a gente lida com quantidades quadráticas, né? Produto de grandezas, produto de amplitude, né? Grandezas quadráticas. Potência, né? Potência ômega, talvez, certo? Energia, né? H vezes B, etc. Então a gente vai precisar calcular, né? No regime harmônico, é interessante a gente calcular valores médios num ciclo. É isso que vai ter importância, né? A tensão de 220 volts é uma tensão média quadrática que a gente usa, né? A potência de tantos watts é uma potência média, certo? Então a gente vai calcular médias. E as médias envolvem produtos de quantidade. Então é isso que a gente quer saber. Qual é o valor médio, por exemplo, do produto de duas grandezas escalares, né? Isso aqui está simbolizando o valor médio, tá certo? É a média no ciclo do produto dessas grandezas. No tempo, né? 1 sobre T, sendo T o período, né? Então, integral num ciclo, pode ser de 0 a T, de T a 2T, vai dar o mesmo resultado, de F de T de T. A gente vai precisar calcular essas quantidades, certo? Então, você tem isso aí, né?
Então, você tem aí, no caso de grandeza, você pode ter produto escalar, né, entre duas grandezas FG, valor médio, né, sob T, do produto escalar no tempo, né? F de T. Produto escalar com G de T. Então, ele pode calcular a média do produto escalar de duas grandezas. Você tem também, por exemplo, produto vetorial, né, que é o próprio vetor de point, tá certo? Ele envolve o produto vetorial de duas quantidades, F vetorial G. É 1 sobre T. É o valor médio do produto vetorial. Então, você tem essas quantidades aí. Eu vou tirar esse. Eu botei o T aqui só para ilustrar que são grandezas do tempo, mas isso aqui depende de X e de T, né? Essa notação está meio simplificada. Vou tirar o argumento aqui para não confundir, tá certo? F vezes G dt, né? Tá, daí tem um período, né? Então vamos voltar um pouquinho, porque a gente falou na frequência de oscilação dos campos, então as grandezas, a gente não ilustrou direito os parâmetros, tá certo? Vamos fazer aqui um gráficozinho para essas funções harmônicas. Que variam na frequência ômega, né? Vamos botar só uma função qualquer, tá certo? Chamar de uma função f que é harmônica no tempo. Ela varia a amplitude dela. Não precisa ser, pode ser no campo físico, um vetor, cada componente é uma função escalar. Então, vamos olhar só a função escalar. Ela varia, tá certo? Se for senoidalmente, é mais ou menos assim, né? E isso aqui repete, tá certo? Vai-se embora, né? O período, né? Deixa eu botar mais cinco aqui. O período é essa separação aqui, certo? É o período de oscilação, né? A coisa se repete num período T. A frequência angular, então é bom a gente começar a entender direito a diferença, né? Isso aqui chama-se a frequência angular, que é o parâmetro que apareceu para a gente definir o campo harmônico, né? Frequência angular. E temos a frequência que chama frequência mesmo. Aqui, eu vou usar outra letra aqui para não confundir, tá, pessoal? Vou botar outra letra aqui para não confundir com a frequência f que a gente usa, né? Vamos usar a função u de t, tá certo? Em vez de f, né? A frequência f é ômega sobre 2π. Frequência angular é ângulo por segundo, que é radianos por segundo, né? E a frequência f é ciclos por segundo, ou seja, quantas vezes esse pico passa, tá certo, por uma determinada região do espaço, por unidade de tempo, né? Então, f é ciclos por segundo, CPS, ou hertz. Então, ômega não é em hertz, ômega é em radiano por segundo, hertz é f, né? Ômega é igual a 2πf, tá certo? E aqui, né, a frequência, na realidade, se o período é T, a frequência é 1 sobre o período. Aqui tem um ciclo, né, eu não vou contar duas vezes, né, um ciclo a cada T. Então, é a frequência 1 sobre T. Então, o ômega é igual a 2π sobre T, certo? Então, são essas relações que nós temos, né? Hertz e radianos por segundo. Aqui é quantos radianos por segundo nós temos, e aqui é quantos ciclos, número adimensional, quantos ciclos por segundo nós temos, hertz. Quantos radianos em grau, um radiano, 2π radiano dá 360 graus, né? Mas a gente usa número, então é 2π radiano por segundo, 2π por período, né? Certo? Então vamos calcular esses valores médios, né? Por exemplo, se eu tiver. Se eu sei as funções, eu posso calcular, né? Por exemplo, se você usa. Vamos usar U e V, tá certo? Vamos usar V, que é mais fácil fazer a letra reta. V é 1 meio de V exponencial de ωt, é mais complexo conjugado, né? Vamos usar U e V. Então você tem U, duas quantidades no tempo, né? 1 meio de U, reto,
J maior T mais complexo conjugado. Vamos calcular o valor médio agora, né? Certo? A média do produto V é 1 meio com meio dá 1 quarto, né? Daí que eu tenho vários termos aqui. Integral, né? De 0 a T. 1 sobre 4T, no caso aqui. Integral de 0 a T. De UV. Exponencial de J, 2 ômega T. Daí tem o complexo conjugado, que é esse produto aqui. Vou botar assim, mais complexo conjugado. Mais UV conjugado, daí cancela J ômega T com menos J ômega T. Então vai ficar mais, integral de 0 a T, UV conjugado, DT, né? Esqueci de DT aqui. Faz assim, né? Mais o complexo conjugado desse, certo? Ora, a integral, isso aqui é cosseno de 2 ômega T mais J seno de 2 ômega T, né? Então, essencialmente, estamos calculando a integral de cosseno de 2 ômega T num período, integral de seno de 2 ômega T num período, e essa integral dá zero, né? Porque a função num período, né? Isso aqui é função de cosseno de ωt. Cosseno de 2 ωt é o dobro, né, de oscilações. Ali, seno, no caso aqui. Né? Certo? Isso aqui é a função de 2 ômega, né? Olha, a média, isso aqui é a média, né? A integral dessa função dá zero. Certo? Então, esses termos aqui dão contribuição nula. Né? Isso aqui vai ficar o quê? T. O V conjugado, né, mais complexo conjugado. Ou seja, isso aqui vai dar T duas vezes a parte real, né? 2T, parte real de UV conjugado. Ou seja, o valor médio do produto de duas quantidades é o quê? 1 meio da parte real de UV conjugado. Tá? Então, a gente pode escrever assim, né? UV é a parte real de 1 meio de o V conjugado fasor, né? Então, para todos os efeitos, essa é a regra que a gente vai usar para calcular valores médios. Quer calcular o valor médio do produto grandeiro? Pode ser vetor, pode ser escalar, né? Calcule a parte real de 1 meio de V conjugado, certo? Então, por exemplo, vetor de Poynting, né? É igual a E vetor de H. A gente vai definir o vetor de Poynting complexo, certo? Como sendo 1 meio de E vetorial H conjugado. Com essa definição, o valor médio do vetor de Poynting no regime temporal é igual a real de S. Fazou. Certo? Porque o meio está aqui, né? É porque a regra é essa, certo? O valor médio do produto de grandeza é multiplicar por um meio, multiplicar os fasores, um vezes o complexo do outro, um ligado do outro. Aí você vai ter o valor médio. Então a regra é essa. O vetor de Poynting no regime temporal é esse. O vetor de Poynting no regime fasorial é o vetor complexo dado por um meio de E vetor de H conjugado. Daí você tem o valor médio do vetor de Poynting no regime temporal é real de o vetor de Poynting complexo. Esse é chamado vetor de Poynting complexo. Tá? Ok?
Então, com isso, tá certo? A gente simplesmente obtém facilmente quer dizer, vamos começar agora do zero, certo? Vamos derivar o teorema de Poynting novamente, agora no regime fasorial, né? Eu poderia colocar aqui as equações, certo? Poderia calcular o valor médio também, né? Direto, não é isso? Não, acho que eu vou fazer isso. Ao invés de eu derivar o teorema de Poynting usando as equações de Maxwell, eu acho que eu consigo fazer isso direto. Para a gente usar a forma final, é melhor a gente derivar direto aqui do começo, tá certo? Bom, então veja, vou fazer o seguinte, vamos fazer usando essa, começando daqui, né? Esse aqui é o vetor de Poynting, tá certo? Complexo, né? Então, para calcular o fluxo, o que a gente quer fazer é, na média, né? O fluxo do vetor de Poynting complexo para dentro do volume, qual é? É o quê, né? Vai ser algo parecido com o teorema de Poynting no regime temporal. Mas então, para isso, como temos o teorema de Gauss, né, a gente vai calcular o divergente do vetor de Poynting complexo. Certo? Com o divergente, eu vou pegar, integrar no volume o divergente do vetor de Poynting. Daí eu vou usar o teorema de Gauss. Isso aqui vai dar o quê? Aqui é o fluxo. Seria para fora, no caso, né? D sigma escalar S, que é o que nós queremos, né? O teorema de Poynting, na verdade, estabelece quem é isso aqui. Eu vou calcular, então, menos divergente, que dá menos o fluxo, ou seja, o fluxo para dentro do volume. Então, vamos calcular o divergente de S, sabendo que S é um meio de E vetorial conjugado, e a gente, na verdade, quer menos divergente. Isso aqui vai dar menos um meio do divergente de E vetorial conjugado, né? E aí temos uma identidade vetorial que a gente vai usar direto aqui, tá certo? Tem aí no capítulo 1 do livro, né? O divergente do produto vetorial dos vetores, né? Deixa eu pegar aqui rapidinho, deixa eu ver. Eu acho que é isso aqui, deixa eu ver. Esse aqui vai dar um meio, vai dar o primeiro para o escalar com o divergente do segundo. Acho que dá isso aqui, H conjugado, produto escalar com o rotacional do primeiro vetor, menos o primeiro rotacional do segundo. Produto escalar, tá certo? Rotacional de H conjugado. Acho que é isso mesmo. Pronto, tá certo. Deve ser isso, certo? E aqui nós temos a equação de Maxwell. Isso aqui dá J ômega B, né? Isso aqui dá conjugado de H. Lembre, Nabla é real. Rotacional de Nabla vai dar J conjugado mais J ômega T conjugado. Vai dar menos J ômega D conjugado, certo? Então, quando a gente fizer isso aqui, você vai ter um produto escalar de B com H conjugado, vai ter um produto escalar de E com J conjugado e vai ter um produto escalar de E com D conjugado. Então, balanceando, vamos pular essa etapa, né? Vocês fazem essa continha aí. Isso aqui vai dar esse resultado aqui, né? Certo? Menos divergente de S vai dar 1/2 de EJ conjugado. É evidente lá que isso vai acontecer, né? Vai aparecer o conjugado de J. Menos J2 ômega
Eu vou ter aqui um quarto, tá certo? Porque lembre-se que tem um meio, né? Isso aqui quer dizer um meio, tá certo? Um meio veio do meio de lá, né? Então, dois com quatro dá um meio. Então, a gente fez assim para mostrar aqui. Vai ficar evidente já já, porque eu botei esse quatro aqui, tá certo? Porque eu separei dessa forma, né? Se a gente integrar agora no volume ambos os membros, usando o teorema de Gauss, integral do divergente dá o fluxo, que é o que a gente quer, e aqui vai ter o integral de volume, do lado direito. E aqui vai dar o fluxo para dentro do volume, né? Que vai dar esse resultado aqui, certo? Ou seja, essa é a geometria, né? Então você tem o teorema de Pond no regime harmônico. O fluxo para dentro. Para dentro do volume fechado. Dá essa quantidade, o meio de dV é J conjugado. E tem uma outra quantidade aqui, é menos J2 ômega. Daí tem WE menos WM, porque a gente relaciona com a energia elétrica e magnética médias no tempo, certo? WE é a chamada energia elétrica, que é a integral da densidade de energia no volume, certo? E WM é a integral da densidade de energia magnética no volume. Quem são essas densidades? Ora, ele está falando em média, certo? Então, a grandeza importante para a média é 1 quarto de ED conjugado. Por quê, né? Porque a energia elétrica, a densidade de energia, para sistemas lineares, né? Variante no tempo, a energia elétrica é um meio para um sistema linear, um meio de escalar E, né? Um meio, certo? A média vai ser um meio disso, que dá um quarto. Então, a grandeza importante no regime fasorial é W é reto, né? É um quarto de D, e é D conjugado, no caso, né? Ao contrário, certo? E é D conjugado. Porque é um vetor vezes o complexo conjugado do outro, né? Esse é a energia, densidade de energia elétrica complexa. A energia no tempo é a parte real, né, de WE. O valor médio da energia elétrica armazenada no tempo é a parte real de WE fasor, tá? Energia fasorial, né? Certo? Então, são essas as relações que nós obtemos. Então, aqui está, como é que é a densidade de energia elétrica complexa? É isso aqui, isso pode ter parte imaginária. Quando tem parte imaginária, a gente fala em energia reativa, né? Parte real, parte imaginária, tem que ver o que vai acontecer aqui, tá certo? Por exemplo, né? Se isso aqui tiver parte imaginária, vai combinar com esse J para dar uma parte real. Se a quantidade é real, quer dizer que é potência ativa, né? Ou é potência dissipada ou ganho, tá certo? Se isso aqui for real, isso aqui é um número imaginário, você tem energia reativa, né, que tem a ver com armazenamento de energia, certo? Então, ó, se houver desbalanceamento de energia eletromagnética, vai ter uma energia reativa, a potência reativa aí, digamos assim, né? Então, essa é esse é o termo de Pond no regime fasorial. A gente vai usar isso em algumas situações, a gente vai ver como é útil essa relação, né? E a gente vai usar, certo? Ok, então eu acho que a gente para aqui, né? Esse objetivo da nossa aula de hoje foi esse, chegar até o teorema de Pond, e a partir da aula seguinte ele vai para equação de Helmholtz, né? Deixa eu ver aqui rapidinho, a gente vai. Acho que está no começo aqui dessa aula. Deixa eu ver aqui. A gente vai continuar aqui, né? Você vai derivar a expressão para onda plana no vácuo, forma canônica, né? Depois, densidade de potência, energia e a interação com a matéria, certo? Então, ficamos por aqui, pessoal. Alguma pergunta? Eu vou ver aqui no chat se vocês têm alguma pergunta específica. Aí eu vou parar a gravação, eu posso falar com vocês, certo? Se for o caso.